my plans for the Jack. Uh-huh. She'll be perfect. Speed, power, tenacious durability. Take a look, see? Take a look, see? Fala galera, já sou o Game de volta aqui com Max, Mad Max, ia falar outra coisa. Vamos ver o que a gente tem que fazer aqui pra melhorar o carro e partir pra missão. Motor. O segredo desse jogo é você destruir bastante carro na, por aí, né, no mapa, pra pegar sucata. A não ser se você tiver um jogo pra PC não original, aí tem macete pra pegar sucata. O original não tem não. Melhorei ali, V6 pena. Motor V6 pena, né, que eu botei. Então o carro vai ficar mais rápido. Um casco da terra desolada. A missão da história. Acho que vou ter que ir lá em cima agora. Vamos ver o que esse cara chato vai falar. I wish I had no use for the likes of you, but as you can see, we are fading quick here. What are you getting at? Help us establish some necessities, and you'll benefit greatly. I'll see to it personally. I'll take a look. The night promises. Fine. Look around. The essential utilities we are lacking are plain to see. Fiz corte aqui, galera, para não ficar chato. Já tô chegando aqui no local da missão. Eu vou ter que... Eu já tô um tempinho sem jogar esse jogo, até esqueci o comando de pular. Eu vou ter que ir no observatório, né? Eu creio que seja o balão. Será que é por aqui que tem que subir? Pô, ele não quer pular? Deve ser por lá. Tô já um tempinho sem jogar o jogo, já tô meio destreinado. Ih, já vai vir uns caras aqui. Toma. Opa, segura. Opa, toma. Cabeçada no meio da fuça. Só uma. Toma, os palhaços. Pegar isso aqui. Agora vou ter que subir lá pra ir no balão. Pra observar. O que, que eu tenho que fazer depois, no próximo passo. Sucata. Tem bastante sucata pra fazer um carro bom, comprar as coisas, melhorias dele. E melhorias do carro. Y para subir no balão, vamos lá. Dry Ghosty. Agora tem que ver os pontos que eu vou ter que atacar e destruir, né?
Eu vou atacar esses primeiro, que é mais fácil. Com o carro mesmo eu destruo eles. Então a missão toda é nessa região. Franco atirador. Território do Jet. Marcar primeiro aqui onde que eu vou. Agora tem que descer com o balão. No ponto de viagem rápida que tá aberto agora no mapa. Galera, um amigo meu aí, Farinha, perguntou por que que eu vou parar com Resident Evil, porque Resident Evil tá meio chato de gravar. Então como eu vou botar o State of Decay, Decay, State of Decay. Primeiro ano, se não me engano. State of Decay. Primeiro ano, né? One year. Vou botar no lugar porque é um jogo mais dinâmico. O Resident Evil Revelations 2 estava meio. Eu fiz um corte aqui e já vou pro local onde eu tô aqui. Como eu falei, então vou botar State of Decay 1 year no lugar do Resident Evil Revelations. Porque o jogo é muito grande e esse que eu vou botar no lugar é menor. Acontece de você. É muito jogo também que eu trago, né? E vai aparecendo jogos novos. Aí é bravo. O carro tá bem mais veloz agora. Desculpa esses barulhos, mas é porque minha garganta tá ruim, mano. Eu já tô um mês assim, tá bravo, um negócio sinistro. Já tomei remédio, mas. Ah, o cara tá atirando lá de cima. Então eu vou ter que matar ele. Mas eu acho que eu. Acho que eu tô sem bala com essa sniper aqui. Epa, já me deu um tiro, desgraçado. Tô sem bala, quer ver? Ai, tô sem bala. O jeito vai ser com o carro mesmo. Entra, Max. Vamos lá, vou atropelar ele. Ah, errei. Errou! Eu esqueci de botar um Faustão aqui pra falar. Na verdade, eu não tô com muito saco pra fazer muita edição de vídeo, não, com essas palhaçadas. Agora eu vou pegar ele. Agora eu vou passar por cima dele. Toma, palhaço. É isso aí, galera. Segue com o vídeo aí. Segue com o vídeo, não. Já terminamos essa parte. Depois trarei outra parte, porque ainda falta pra eliminar muitas ameaças aqui, nesse ponto aqui. Valeu, até mais. Fui.